ouvimos essa direção, nós queremos derramar o nosso coração no Deus que nos segura em seus braços. E nós queremos nos derramar na presença dele. Ele é Deus em quem nós confiamos. Mas eu diria nessa manhã que ele é o que nós precisamos. Mas você precisa de alguma coisa, como eu? Preciso dele. Ele pode todas as coisas. Derrame seu coração. Descanse seu coração. O Deus que tudo pode, amém? Eis-me aqui. Yeah.